7. E essa custom ROM, essa ROM personalizada, ela tem interface do Android 7.0. Então, já que não chegou a instalação, já que não chegou a versão oficial para o J7, você vai ter uma instalação custom, uma instalação personalizada que simula o Android 7.0 no seu J700M, no seu J7. Então, vamos pro vídeo.
procedimento de customização agora, você já pode mostrar o seu J7 com a interface do Android 7.0. Se esse vídeo te ajudou, compartilhe nas redes sociais e divulgue com a maior quantidade de pessoas possível. Assim, você continua vendo a gente aqui no YouTube e nos ajudando a continuar. Se tem alguma sugestão ou teve alguma dificuldade, pode deixar aqui embaixo que no momento correto, no momento assim que a gente puder, eu vou responder essa sua dúvida. Continue acompanhando o nosso canal porque todo dia tem vídeo novo aqui no Manual de Celular para você aprender mais. E, é claro, visite o nosso blog também. Fique com Deus, até o próximo vídeo e aquele abraço! De janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, realengo. Alô, por cidade do Flamengo. Alô, alô, realengo. Alô, por cidade do Flamengo. Aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha contigo.